É uma exposição silenciosa, penso. É uma exposição que tem a ver com a observação de rostos femininos, de mulheres já com muita idade e que passaram por muitas histórias e muito sofrimento. É uma exposição que eu escolhi, ou seja, pintei estes quadros a pensar que era uma grande homenagem que eu fazia ao Miguel Torga, porque de facto o Torga fala de bichos, mas sobretudo fala do ser humano, fala dos homens. E eu falo das mulheres, que são o motivo mais central da minha pintura. E aqui o que se pode ver é sobretudo este lado mais introspectivo, mais púdico, mais intenso que a mulher tem quando pensa na sua vida e quando sofre. Somos nós, eu acho que sou eu, no fundo sou eu. Eu penso que estas pinturas são autorretratos, de certa maneira. Olha, quando me convidaram há mais de um ano, eu não tive essa consciência que isto ia fechar o ciclo das comemorações de Miguel Torga. Sabia que esta exposição estava integrada nas comemorações, mas não tive essa consciência de que era um momento tão importante para a cidade, para Coimbra, para estas comemorações ligadas ao Torga, e é um momento muito importante para mim, até porque eu acho esta cidade muito bonita, mas é uma cidade onde na pintura eu penso que acontece pouca coisa. Acho que devia haver outra dinâmica numa cidade tão especial como Coimbra, não é? Que é uma cidade onde a cultura, os cérebros... É uma cidade com muitas responsabilidades para o país. A primeira vez que estive com o Miguel Torga foi aqui em Coimbra. Eu fiz uma exposição em 1986 no Círculo de Artes Plásticas de Coimbra, a convite, penso que era a diretora, a Túlia Saldanha, e eu convidei-o, mas na esperança de ele vir, mas não tinha a certeza. A verdade é que ele apareceu com a mulher e ficou tão interessado na minha pintura que me monopolizou toda a noite. Falou imenso comigo, foi extremamente amável, muito simpático e falou de muita coisa, de Trás-os-Montes, da pintura, dos livros dele. E por isso foi um encontro muito, muito especial, porque foi muito natural, mas ao mesmo tempo muito intenso. Mas só estive duas vezes na minha vida com o Torga. Mas eu estive muitas vezes porque sempre lia muito o Torga e os contos do Torga e as histórias do Torga e os poemas diziam muito porque falavam de um mundo que eu conhecia muito bem. O Torga é uma referência para qualquer transmontano. E de facto é um grande escritor e é um homem que nos deixou um grande património, não é? À Câmara de Coimbra, em primeiro lugar, ao engenheiro Madiceca da Árvore, que se lembrou de fazer esta associação, em segundo lugar, e depois à Graça Moraes, que também, por uma coincidência histórica, é minha mulher, e que fez esta belíssima exposição, à qual eu me associei e associo com muito gosto.